Bem-vindo, pessoal, mais uma vez ao canal Bonsai Anime Brasil. E hoje estamos fazendo transplante, poda de algumas plantas. E eu queria mostrar assim um fato inusitado. Às vezes você tem uma árvore, né, e de repente ela apodrece uma parte da base dela. Aí você se pergunta o que fazer, né? Ela vai ter pouco estabilidade, né? Então vai ficar um pouco bamba, meio deslocada. E aqui eu arrumei uma maneira da gente fazer isso, solucionar. Então o que eu quero mostrar para vocês é exatamente isso aqui, ó. É essa caliandra aqui, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo? É uma caliandra espinosa, um literato, muito bonito. Essa planta ela foi achada na natureza já com esse movimento. Mas ela tinha uma coisa assim, que ela tinha essa parte aqui que era morta, mas aqui ela apodreceu e ficou só essa parte viva com pouca raiz. Então, o que é que a gente vai fazer aqui para tirar esse buraco horrível que ficou na base da planta? Olha aqui, ó. Vocês observem que ficou um buraco extremamente horrível na base da planta. Então, o que fazer para poder a gente tirar? Então, eu arrumei assim um jeito, já tenho feito isso em outras plantas, e resolvi hoje mostrar para vocês. Então, nós vamos usar umas pedras aqui, que é para a gente dar uma sustentiva... sustentabilidade aqui nessa planta, entendeu? Aqui, ó. Aí aqui nós vamos... Deixa eu virar um pouco mais para cá. Então, eu vou mostrar para vocês... E aqui, cadê a planta? Por coincidência, a gente tem aqui uma pedra que vai se assimilar muito aqui à raiz dessa planta. Então, tá vendo? Ó, ela vai dar uma sustentabilidade, a gente vai colocar aqui agora. Antes de tudo, a gente vai preparar uma massa para deixar ela colada aqui, tá vendo? Isso aqui, ó, vai dar uma sustentabilidade a essa planta e ela vai ficar legal. Nós vamos usar uma massa que a gente chama aqui de copper bond, aqui, ó. Essa cola aqui, cola ferro, vaso de cerâmica, qualquer tipo de coisa que ela cola e veda de verdade. Então a gente vai usar essa cola para poder fazer esse arrumadinho aqui. E vocês vão observar depois como é que ela vai ficar, entendeu? É uma coisa bastante interessante que vale a pena vocês observarem. Depois nós vamos gravando. Vamos fazer a massa agora e depois, porque ela vem em duas partes, a gente une as duas partes e vai utilizar ela para colar aquela parte menor dentro da planta, pelo lado seco, colar aqui e depois dar uma colada nessa parte que vai dar sustentação a essa planta. E vou mostrar para vocês, ok? Bem, pessoal, estamos de volta e, como eu falei para vocês, quando houver um apodrecimento na base da planta e você tem que fazer alguma coisa para que aquilo ali dê uma estabilidade à árvore e também fique uma coisa harmoniosa, aí eu quero mostrar para vocês aqui, né, o que que a gente fez com aquela planta aqui, ó, tá vendo? Eu tá aqui no vídeo, mostrei para vocês aqui, olha aqui, ó. Essa pedra que está aqui, ela tem a textura, na realidade, isso é um fóssil, né, de madeira, né? E ela, por coincidência, ela tem a mesma textura da caliandra espinosa. Então, olha aqui, ó, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo, ó? Ela tem a mesma textura da caliandra espinosa, tá vendo, ó? Então, essa pedra hoje aqui, a composição aqui, é como se a árvore tivesse nascido perto de um lajedo de pedra, né? Então... isso deu uma estabilidade à árvore, aquela parte que ela ficava bamba, porque só tinha só essa parte aqui que está viva, e ela perdeu a estabilidade dela. Então, com a colocação dessa pedra aqui, ó, mostra aqui, Jeff, aqui no cantinho, ó, tá vendo? Ó? Vocês vejam que ficou uma coisa bem natural, tá vendo? Ó? Bem natural, tá vendo? Ó? Olha aqui, ó. A pedra, essa cola que está aqui, que eu falei para vocês,
é a Copper Bond, né? E outra coisa, a gente adiciona ela um pouco de xadrez em pó marrom, porque o marrom aqui vai assimilar mais um pouco a cor da pedra. Também ele está um pouco brilhoso, o marrom, no momento, por conta que é novo. Mas daqui a uns 4, 5 dias, você pode observar que ele vai estar exatamente na cor da pedra junto com a cor da madeira. Passamos já uma calda sulfocáustica na parte morta dela, entendeu? E aqui está a planta, tá vendo? Não sei se vocês gostaram, entendeu? A gente precisava dar um pouco de inclinação nessa planta para lá. Eu não dei ainda por conta da pedra, daquela colocação da pedra, porque por baixo da pedra, aqui junto da árvore, nós colocamos outras pedras por dentro da árvore, na parte que está pedra, não é podre, e colamos ela nessa pedra maior. Aí a gente não vai, inclusive, até amarrar a planta agora, não vamos amarrar por conta disso. Esperar que a cola seque, ela já está seca, mas na realidade, eu vou esperar 24 horas para a gente fazer esse processo. Mas está aqui, mas isso é mais uma coisa assim, num bonsai que você pode fazer isso. Você pode fazer esse trabalho num tronco de uma buganvília, se tiver podre, vocês podem adicionar uma pedra. Pode fazer uma pedra artificial também, que existe diversas maneiras de vocês fazerem pedra artificial, para que façam uma composição, e essa composição vai dar uma estabilidade à planta e vai tirar muitas vezes um lugar indesejável. Nesse caso aqui, esse ouro aqui, ele estava no lugar indesejável, porque ele perdeu a metade da base da planta, e ele ficou sem estabilidade a planta. Precisava ter alguma coisa que desse um cálcio a ela, um equilíbrio à planta, e para que ela mantivesse uma estabilidade. Então, mantivemos a estabilidade dela, ficou uma coisa harmoniosa, é como falei, já falei aqui, né? Tá aqui, ó, a planta nasceu perto de um lajedozinho de pedra, né? Entendeu? Que deu estabilidade a ela. E aqui está a planta. Espero que vocês tenham gostado aqui, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. É um literato muito bom, muito bacana, entendeu? E tá aí, gente. Mas isso aí é mais um vídeo, mais um ensinamento que vocês podem levar isso para a vida de vocês, como eu estou levando para a minha, né? Para que vocês muitas vezes não descartem uma planta por conta disso, né? Por ter perdido uma parte boa da base e vocês acharem que ela não vai ter estabilidade, muitas vezes vocês vão sacrificar a planta. E você pode exatamente fazer esse tipo de recuperação. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de assistir o nosso canal. Dá sempre o likezinho aí. Estão aí. Que Deus abençoe a todos vocês.